creches e escolas públicas de todo o país vão receber este ano até 4 mil kits de cozinha, com fogão, geladeira, liquidificador. A repórter Graziela Mendonça está com o secretário nacional de Segurança Alimentar e Nutricional e traz para a gente os detalhes. Boa noite, Graziela. Boa noite, Renata. Além dos livros e professores, a alimentação de qualidade também é importante para o bom aprendizado. Por isso, o Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome e o Ministério da Educação vão investir na estrutura de cozinhas de escolas públicas e creches em todo o país. Boa noite, secretário. Quais os equipamentos que fazem parte desse kit? São 22 equipamentos, um total de R$ 25 mil por creche ou escola pública, equipamentos que vão ajudar a escola a preparar alimentos mais saudáveis. É um desafio do Brasil propiciar essas crianças que estão nas creches alimentos mais saudáveis. Então, fogões, multiprocessadores, liquidificadores, geladeiras, freezers, são equipamentos que vão permitir que a escola tenha condições de preparar um alimento de maior qualidade, mais saudável para as nossas crianças. Certo. Secretário, quais são secretário, qual é o investimento total nesse programa? Nós vamos investir perto de R$ 100 milhões em 4 mil escolas e creches, que vão ter esses recursos investidos integralmente na recuperação dessa capacidade de processamento, preparação dos alimentos para as nossas crianças. Importante dizer que não é qualquer creche, não é qualquer escola pública, é aquela que está atendendo principalmente os beneficiários do Bolsa Família. São aqueles municípios mais pobres, aquelas creches que atendem as comunidades mais carentes é que poderão demandar esses investimentos nas suas cozinhas. Certo. E como as prefeituras podem fazer para participar? A prefeitura ela deve entrar no site do Ministério da Educação, www.educação.gov.br, procurar aonde ele cadastra as demandas, ele vai cadastrar o kit, vai cadastrar a sua demanda, vai ver os equipamentos, vai se inscrever, vai concorrer a esses 4 mil atendimentos e serão selecionados pelo Ministério da Educação em parceria com o Ministério do Desenvolvimento Social para receber esses recursos e comprar os equipamentos. Certo, muito obrigada, secretário. Lembrando que o investimento total na modernização das cozinhas será de R$ 100 milhões.